quando começa a falar de diesel, a galera começa a ficar naquela dúvida. Leandro, composto no frentista, eu preciso avaliar o quê? Leandro, para insalubridade, para diesel, o que, que eu preciso avaliar? Uma das coisas que eu começo a perceber que muitos profissionais da higiene ocupacional se perdem, que eles têm problemas, que é o seguinte. Pega uma CGH da vida, uma norma. O que, que é um erro comum do higienista ocupacional? É pegar uma CGH da vida, uma norma regulamentadora, ver que está escrito um limite ali e achar que aquilo ali é tem que fazer medição. Ah, tem medição, tem que fazer medição e por aí vai e pronto. E esquece do preceito básico da função do higienista ocupacional. Um higienista ocupacional, ele nada mais é, nada menos é do que um gestor de riscos. Só isso. Um higienista ocupacional é um gestor de risco e não um medidor de riscos. Vocês conseguem ver a diferença entre gestor de risco e medidor de risco? Qual que vocês acham que é o cara que é valorizado, que entrega resultado, que a empresa vê que ele é um profissional estratégico para essa empresa? O gestor de risco ou o medidor de risco? São duas situações completamente. E qual que é a diferença? O medidor de risco, a única coisa que ele sabe fazer é medição. A palavra que sai da boca dele é medição. Tem que medir, tem limite, tem que medir, mede, me dá dinheiro, vamos medir. Isso é o medidor. O gestor de risco, o que, que ele é? Ele é um profissional da higiene ocupacional que gerencia riscos. Ele vai olhar as situações, antecipar riscos, reconhecer riscos, avaliar aquilo que é necessário e controlar. Então, ele vai olhar para uma situação, tomar uma decisão se carece ou não de realizar uma medição. Isso é a diferença. E aí, ele vai realizar medições daquilo que faz sentido. E tem como você ter uma capacidade de análise do ambiente, das pessoas, dos agentes e dos processos para saber se você precisa ou não realizar uma medição. E isso que cabe ao higienista ocupacional fazer. Conhecer essas ferramentas, esses conceitos técnicos para conseguir discernir o que fazer. E isso gera valor. E é isso que o higienista ocupacional de resultados que se destaca faz. E o que, que acontece que muitos profissionais ficam perdidos? E isso é muito comum com diesel. Gente, aqui do lado é a Analytics Brasil. Aqui do lado, ó. Infelizmente, a gente se depara com... A gente atende clientes do Brasil inteiro. E eu viro e mexo, vejo profissionais fazendo medição de diesel para isso, medição de diesel para aquilo, fazendo medição de fração inalável e vapor de diesel. Vou falar sobre isso aqui ainda, então acompanhe até o final. Se você não sabe o que é isso, é bom você entender. E aí eu fico parado para pensar, para quê? Para quê? Vocês têm que ter a capacidade de entender que provavelmente em várias situações o diesel não faz sentido avaliá-lo. E na hora que a gente for falar de insalubridade, menos ainda. O profissional que é o mal necessário, ele é só um office boy da HO, que só entrega papel e documento. Ele é um entregador oficial de papel e documento. O office boy. Office boy da HO. Esse cara, essa cara, é um profissional que ele só entrega documento. Agora, eu vou mostrar para vocês o que, que a gente tem que pensar, o que, que a gente tem que entender para ser um gestor de riscos químicos
para diesel, e não um medidor de diesel, e não um office boy entregador de papel contendo informações sobre o diesel. Primeira coisa que o higienista ocupacional, ou seja, o que, que um higienista ocupacional tem que saber para lidar com diesel como um agente químico no ambiente de trabalho na hora de fazer um gerenciamento de risco ocupacional? A primeira coisa é entender o que, que é um diesel. Se vocês não tiverem isso na cabeça, o que, que é esse bendito desse diesel, tudo vai ficar mais difícil, tudo vai ficar mais complicado. E aí vai entrar o medidor de riscos em ação e vai querer fazer um monte de medição de um monte de coisa que não faz o menor sentido. Abre parênteses. Por exemplo, fazer medição de BTX para diesel. Pelo amor de Deus. Então, a primeira coisa que nós temos que entender, e o higienista ocupacional tem que entender o que, que era um diesel. O diesel é um destilado do petróleo. Ou seja, o diesel é obtido em refinarias em que é, você pega o petróleo bruto, petróleo cru, e você vai destilar ele e você vai obter as naftas ou os derivados de petróleo, em que você tem desde os gases até as naftas mais leves, chegando às naftas mais pesadas, até o asfalto. Então, você tem várias classificações de naftas de acordo com a temperatura, a faixa de pontos de ebulição, etc. E um dos produtos destilados do petróleo que existe é o óleo diesel. Então, quando a gente está falando, de óleo diesel, a gente está falando de uma mistura muito complexa de vários componentes derivados do petróleo. Em sua grande maioria, hidrocarbonetos. Em sua grande maioria, o petróleo é feito de uma grande composição de hidrocarbonetos. Porém, são hidrocarbonetos mais pesados. O que, que isso quer dizer? São hidrocarbonetos que têm uma cadeia carbônica maior. Ou seja, não compõem o diesel, em sua grande parte, hidrocarbonetos leves, como hexano, como benzeno, como tolueno, como xilenos, por exemplo. E se compõem, essa quantidade é muito pequena. É muito pequena. Traços. Então, quando a gente está falando do diesel, ele vai conter vários hidrocarbonetos em sua estrutura, hidrocarbonetos com maiores cadeias de carbono, hidrocarbonetos maiores, que vão gerar uma classificação, né, que esses hidrocarbonetos aí, eles vão gerar um óleo, um material, um líquido mais pesado e com alta pressão de vapor, em que a presença de hidrocarbonetos mais leves, como hexano, heptano, benzeno, etc., não é esperado em grandes quantidades. Não é esperado. Esses agentes aí são esperados em naftas mais leves. No óleo diesel, a gente não espera isso, tá? Então, isso aqui é importante você ter noção. Inclusive, é esperado em termos, por exemplo, de benzeno, uma quantidade menor do que 0,02%. Isso aqui não sai da cabeça do Leandro. Está saindo da definição do Concave, em que eu estou lendo isso aqui na minha tela agora, em que esse 0,02% vem, por exemplo, da documentação que estabelece o TLV do diesel na CGH. Então,
Quando eu estou falando do diesel, a gente tem que ter isso em mente, que em sua grande quantidade são hidrocarbonetos mais pesados, não são compostos de hidrocarbonetos mais leves. E aí a gente não tem a expectativa de conter uma grande quantidade de benzeno, toluene e xileno. E quantas vezes eu vejo, oh meu Deus, exposição a diesel. O pessoal vai lá e faz avaliação de benzeno, tolueno e xilenos. Ah, por quê? Ah, porque é derivado do petróleo. Gente, não faça isso não, que vai vacaiar a vida de vocês. Não façam isso. Se vocês querem facilitar a vida de vocês, vocês têm que entender como reconhecer e avaliar riscos químicos.